mas, meu, sério, eu não acredito que a gente já chegou aos 10 mil seguidores. Quando eu comecei super despretensiosamente, assim, eu nem tinha pretensão de virar um super canal, nem nada disso, mas eu ficava muito feliz com cada feedback que eu recebia de vocês, então muito obrigada a todos que me acompanham, dos antigos aos mais novos, desde a época que eu ainda desenhava Vidas Imperfeitas, antes mesmo do canal. Queria agradecer a todas essas pessoas, porque eu sei que sem o apoio de vocês, sem a motivação, eu nunca teria chegado tão longe, então vocês são muito importantes pra mim. Sério, eu guardo vocês no meu coração. E pra comemorar esse marco especial, eu decidi fazer um sorteio aqui no canal. Então, o que, que eu vou sortear? O desenho do Speed Painting que vocês acabaram de ver aqui no vídeo, que é esse desenho aqui. Então, quem quiser participar, é só preencher o formulário que eu vou deixar aqui na descrição. Então, clica lá, é bem rapidinho. O resultado vai sair no dia 27 de agosto, então fiquem ligados nas minhas redes sociais e o ganhador vai receber um e-mail com todas as informações necessárias para eu enviar o desenho para a pessoa. Então, meu, participem. Acho que é isso, então. Se vocês gostaram do vídeo, deem um like, se inscrevam no canal e até a próxima. Tchau!